Amores da minha vida! Boa tarde, pessoas lindas que me acompanham. Deixa eu acender as luzes aqui. Hoje eu vim pra lá com vocês. Tô assim com roupão, porque os videozinhos que eu vou começar a postar duas vezes por semana, na parte da tarde, vai ser um videozinho aqui no meu banheiro com cuidados skincare. O que quer dizer? Cuidados com a pele. Então, eu sei que tem muito. Eu faço esse tipo de vídeo lá no meu Instagram. Se você não me acompanha, arroba Paulo Germani. Eu sempre dou uma. Passo lá e tal, mas várias meninas ficam me perguntando sobre o produto. E lá eu não dou explicação, eu simplesmente passo o produto. Aí, como eu vejo que tem muitos comentários, não muitos, mas um pouquinho comentários, alguns comentários. Perguntando dúvida de produto, como que eu uso, falar passo a passo, e lá eu não consigo. Eu vou começar a liberar duas vezes por semana um videozinho de uma resenha de algum produto que eu esteja usando no rosto, tá? Vocês sabem que eu tenho melasma, que eu já tô ali na terceira idade, ó, grudada, né? E cuidados com o rosto é o que a gente mais tem que ter quando vai chegando esse período da vida, né? Envelhecimento é natural, gente. Todo mundo vai envelhecer. Então, assim, amiga, você que tem 20 anos na tua pele também vai cair, tá? É a lei da gravidade. Estamos todo mundo no mesmo barco, não é verdade? E se caso vocês queiram outro tipo de resenha, tipo produto de cabelo, para cabelo cacheado, para cabelo isso, não sei o quê, perguntas como eu hidrato, não sei o que eu estou usando, deixa aqui abaixo, que daí eu venho com esses vídeos. No momento, eu vou começar a fazer esses de cuidado com o rosto duas vezes por semana, tá bom? Então vai ser liberado toda terça e toda quinta-feira às 5 horas, 5, 6 horas da tarde. Os vídeos da parte da manhã de casa, faxina, rotina, continua o mesmo, tá bom? Só esses que vai vir, vai ter terça e quinta, vai ser dois vídeos por dia, que vai ser o da parte da manhã, que é normal a programação. E no final da tarde que vem esse vídeo de resenha. E eu adoro, eu amo fazer isso, então é uma coisa que eu vou fazer com muito carinho para vocês. Então já deixa o seu like, já comenta aqui embaixo, deixa um comentário aí, né? Incentivando a pessoa, não, né? Botando para baixo. Que a gente ama, né? Aqui é uma ajuda na outra. Então hoje vou falar para vocês de uma máscara, que essa máscara já tá toda desgraçada porque eu uso mesmo, eu sou daquela que usa o produto antes de falar, antes de recomendar o produto, que é uma máscara de carvão detox. Ela é da Kiss, né? Kiss New York. E essa máscara, gente, ela já está assim no fim do túnel, no finalzinho. Por quê? Porque é uma máscara que eu uso muito e que eu amo. Tanto eu quanto as meninas, a gente ama essa máscara, tá? Era uma máscara da Ruby Kiss Carvão Detox com açúcar. É uma máscara com açúcar, esfoliante, máscara térmica, purificante, maciez imediata. O que que ela deixa na pele, gente? Ela deixa assim uma sensação de aquela coisa iluminada e ela assim vai. Você esfolia ela, eu vou mostrar passo a passo como que usa, tá? E ela dá uma limpeza profunda, tá? Ela promove uma limpeza profunda, absorvendo a oleosidade e as impurezas da pele, enquanto o açúcar esfolia e elimina as células mortas. Além disso, garante um brilho e uma maciez, gente. É incrível esse produto. Eu super recomendo, tanto que tá no final, mas é um produto que eu simplesmente amo, tá? Então a resenha dele vai ser hoje feita sobre isso aqui. Vou colocar uma faixinha, essa minha faixinha muito lindinha que eu recebi da Santa Clara. Vou colocar aqui porque eu tenho que colocar o meu cabelinho e a minha franja para trás. Tá? Então vamos lá. Eu já lavei o meu rosto porque eu tomei banho, então eu já lavei. Pincel limpo para que eu possa usar um pincel para espalhar melhor essa máscara, tá? Gente, deixa eu mostrar para vocês. É assim, ó, é 75 grama, tá? A embalagem dela tem 75 grama e
tem um cheirinho, aquele cheirinho normal de creme, sabe? Cheirinho de creme, e ele é assim, vou colocar aqui, ó. Olha como ela é pretinha e tem um açúcar mesmo na pele. Aí o que que eu faço? Eu faço uma camada bem generosa dessa máscara na minha pele, ó. Então eu vou passar ela no meu rosto. Meu rosto já está limpo, tá? E você vai aplicar essa máscara. Gente, ela deixa a pele de um jeito maravilhoso. E detalhe, gente, ela vai esquentando. Sério. Você vai passando, ela vai ficando quentinha. Quente, você sente ela esquentando na sua pele. Gente, é maravilhosa essa máscara. Nossa. É uma das minhas, assim, prediletas. Quem usa, super recomenda. Ó. Eu amo, gente. E ela vai esquentando mesmo. Você vai sentindo ela quente. Vou colocar aqui mais um pouco. Que eu gosto de fazer essa camada mais... mais grossinha, ó. E vou passando em todo o meu rosto. Você pode passar com a mão também, tá, gente? Tô passando aqui com o pincel, porque eu acho que fica melhor, porque o açúcar não vai dissolvendo. Gente, é incrível. Você sente o açúcar, você sente o produto. Ó, fiz uma camada bem generosa. E você sente ela esquentando. Tá esquentando. Tá bom. Eu vou deixar agir no meu rosto uns 7 minutinhos, tá? Que é o que diz aqui na embalagem. Uns 7 minutinhos. Então, o que que eu faço? Eu vou fazer as minhas coisas. Que eu tenho que fazer. Enquanto isso, a minha máscara, ela vai agindo, ela vai dando aquele tratamento, porque, ó, tá aqui, aplique uma camada uniforme sobre a pele e deixa agir de 7 a 10 minutos, tá? Então, você vai deixar agir, vamos deixar agir, daqui a pouco a gente volta. Olha, já se passaram 10 minutos que eu estou com essa máscara. Aí, o que que eu faço? Você pode massagear com as mãos, tá? Fazer aquela esfoliação com as mãos. Mas eu vou usar esse aqui. Esse aqui não é um fóreo, é da Forever. Não sei se eu uso isso aqui, gente. Não é fóreo verdadeiro. Comprei, mas é de outra marca, tá? Eu comprei na Ré Brasil, que teve no começo do ano. Eu molhei, tá? E eu vou ligar, ó. Começa a vibrar, eu coloco na máxima, que aqui, ó, tem dois controles, máximo e menos, é que você liga, então tá ligada, e eu molhei, tá? Vou molhar mais um pouquinho aqui, eu vou esfoliando a minha pele. Gente, a máscara, ela já vai derretendo, tá? O açúcar dela já vai derretendo. E com isso, você vai tirando, gente, toda a célula morta. É aqui que diz que massageia esfoliando o rosto. Em seguida, enxágue totalmente com água morna. Utilize de 1 a 2 vezes por semana, conforme o necessário, para o melhor resultado. E tá mandando usar também a espuma de limpeza facial, mas eu não tenho. Eu passo na boca. Porque a minha boca também fica com bastante pelinha. Ó. É doce, gente. É doce. Lógico, a gente tem açúcar. Então, é doce.
Eu passo aqui devagarinho, ó, fazendo um movimento assim, porque eu tô com essas bolsas. Eu não tinha isso, gente. E ela incha, ó, porque agora de manhã, né? Eu acordo com elas inchadas. Eu costumo fazer isso no final do dia. Tô fazendo agora porque é para gravar para vocês. Ó, tá vendo? E vou fazendo, vou subindo. Gente, isso aqui é muito relaxante. E vou esfoliando. Agora eu vou enxaguar. Não vou enxaguar com água morna, eu vou enxaguar com a água aqui mesmo da minha pia, porque tá a temperatura ambiente, tá calor. Deixa eu limpar aqui minha. E sai super fácil da minha escovinha eletrônica aqui. Eu lavo ela, porque ela pode ir debaixo d'água. E ela sai super fácil. Ó. Tá limpinha para usar novamente. Agora eu vou enxaguar o meu rosto. A pele fica muito lisinha, muito hidratada mesmo. Maravilhosa. Aí o que que eu faço agora? Eu uso um sérum. Você pode usar o sérum da sua preferência, tá? Eu uso um sérum para poder dar uma preenchida. Olha, mas olha, gente, dá um viço na pele, dá um glow. Eu uso um sérum. Eu vou usar esse aqui. Isso aqui é da Cosmec, ele é da, deixa eu ver. Ai, meu Deus, esqueci o nome disso aqui, mas ele é maravilhoso. O nome da empresa desse sérum aqui. Esse dia mesmo eu fiz um postzinho. Olha, a pele tá limpa, macia, tá muito macia, gente. Mas aí eu venho com o sérum, que ele é preenchedor de ruguinhas e essas coisas todas que a gente odeia. Ó, coloco assim, ó, pouquinho, colocando um pouquinho assim. Aí com a mão mesmo, eu venho e ó, espalho. Gente, a sensação é maravilhosa, maravilhosa mesmo. Aí você pode usar seu protetor solar. Quando é à noite, eu sempre faço esse procedimento à noite. Aí eu vou dormir. Eu passo meus produtinhos. Quando é o dia de usar meu ácido, eu uso aqui nas mãos, que eu tenho melasma. E quando não é, eu uso minha vitamina C. Passei um sérum que dá uma sensação maravilhosa. Olha, maravilhoso o rosto. Fica uma maciez, um glow. É incrível. Então, essa é a resenha desse produtinho que eu amei. E caso vocês gostem, querem que eu fale mais sobre produtinhos assim, eu venho com hidratação, venho com dicas pra gente cuidar da nossa pele. Então, essa máscara é uma das minhas queridinhas que eu estou usando e que simplesmente estou amando, tá bom? Um grande beijo, fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!